Eu comprar minha TV de Chegue cedo, 50 assine o Correio Digital e tenha acesso ao 8 programa de polegadas. emagrecimento de Márcio Garcia. Esse programa foi criado por mim. Top, ó, a imagem, que imagem de fuder. Para que você nos acompanhe diariamente através de sinal vídeos, digital, enchei o sinal digital, véio. Que mostram de forma simples e objetiva como emagrecer com qualidade. Se liga, bicho. Top da galáxia. Ligou? Correio, só podia ser líder.